내게 도전. I'm gonna get you home safe. Ready to die, rookie. Exalt all Leon! And let it be so. This time, it has to be different. Well now, time to cause some mayhem. Olha aí, alguma coisa deve chamar sua atenção. Temos companhia. Continua andando, mas em silêncio, tá? Ok. Eu vou tentar. Sei que estáis aí! Onde estáis? Podéis correr. Pero no os podáis esconder. Temos companhia. Continua andando, mas em silêncio, tá? Ok. Onde estáis? Sei que estáis agora esperando! Vamos ter que lutar! Que coisa! Leo!
Não, eu tô bem. Fica atrás! Entendi. Chega, está aí! Comigo! Me dá espaço! Tá. Tá, assim mesmo. Tá. Temos companhia. Continua andando, mas em silêncio, tá? Ok. Eu vou tentar. Chega, estáis aí! Aí está! Eu! Vamos ter que lutar! Temos companhia. Continua andando, mas em silêncio, tá? Ok. Eu... Onde estáis? Tem que lutar! Um presente pra você. Olha!
quieto demais. Fica aqui. Aqui? Tá. É uma honra, mas eu faço tipo mais monogâmico. Oh!
no chão, tá? Trancada. Se machucou? Não, eu tô bem, eu acho. Você se saiu muito bem. Parece que não é a primeira vez que você foge dos esquisitões. Não sei se isso foi um elogio. Thank you.
Beleza. Vamos. Tá. Ashley! Venha, criança. Ashley, corre. Não. Corre. Não tem como fugir. Não se preocupe com eles. Escuta, é você que ele quer. Se virmos ele de novo, fuja. Mas e você? Vou fazer meu trabalho. Oh, só a melhor. Boas-vindas. Tem interesse no quê? Trabalho sim. Sente só como fica, parceiro. Um perito feito você deve notar a diferença. Ora, ora. Eu posso fazer bom uso disso. Vai ser igual de sempre. Você tem cheiro de combate em você, parceiro. Leon! And Leon!
bicho! It has to be different.